Já vou ir, hein? Os mesmos, cara, é o mesmo pessoal, rapaziada. Passe ouro? Ah não, a DC vai ouro. Vamos lá, rapaziada. Até o inimigo chegar ao campo de batalha. Acabe com eles. As tropas estão a caminho. As velocidades de ataque aqui na frente, hein? Pode dar muito bom, muito bom, muito bom. É de confronto essa daqui. Quem vai me enfrentar na side? Esmeralda, tô lascada. Se for Esmeralda, eu tô lascada. O escudo que eu gero, ela rouba. Imagina quando eu tô aí em você, então. Nossa, pior que é real, né? Vai até boa. Nossa, deu ruim, os caras invadiu já lá. Por enquanto não tá aqui, não. Beleza, acho que tá faltando um dos caras, hein? Tá faltando um dos caras, porque não vi meu side ainda aqui. Começar de confrontinho. Vou arrastar essa torre, rapaziada. É isso. O cara desceu, eu acho, hein? Safe. Cara... Foi mid, os caras veio aqui. Eu subi, hein? Subiram, hein, Zik? Ah, tá, meio que tá aqui. O cara não sabe que eu tô aqui. Acho que tem alguém AFK dos caras. É a Esmeralda que tá AFK. Esmeralda e a faixa. Não, a faixa voltou. Mas acho que é a Esmeralda. Vou colocar pressão aqui então. Boa, Nel. Quero saber se tá off não, velho. Nel vingativo. Nel vingativo, rapaziada. Ela pegou 4, ela pegou 4. Vou sair, velho. Não está caindo ainda. Morri. Eu tô sem ult. Um Grok. Só vou arrastar aqui em cima. Não tem muito o que fazer, não. Ah, vai botar uma pressão no caramba no Cloud. Eu tô sem ult. Vai. E ninguém, ela só ganha dele. Entra, Zeke. Só isso. Vira nela. Tô curando. Não dela, eu tenho ele. É. Morreu e você ainda. Boa, boa. Saiu? Saiu, né? O pessoal voltou, lá. A Benny é braba, rapaziada. No X1 ali, full build. Eu tenho que ter um quarta cura no time, senão a regenera tudo. Boa, boa. O Claudio jogou bem lá. Está com ele. Ah, que pena. Sobe, sobe. Vocês matam, Mika mata. Boa. Ela gastou ult? Gastou. Mas ela fica imune no dash. Mano, por que ela... Não, pegou na faixa, eu não entendi nada, velho. Os caras vão descer aqui pra torta mesmo. Vai descer o Zeke. Não, eu tô descendo. Eles vão ir pra mim, velho. Pegar essa faixa aqui. O Aman já usou aqui e a Benny tá aqui. Dá pra... Ah, Esmeralda eu tô pra limpar minions. Esmeralda desceu.
Vou gankar o Cloud, velho. Se a gente perder essa torta, eu mato o homem. Ah, os caras zoneou. Tem uma Benedetta aqui. Apesar que não ganha briga. Boa. Tanca na torre, cara. Tô curando você, Zeke. Tá, vamos pegar aqui o... Boa, a torta é nossa. Tô subindo. É, só vou roubar o Red aqui. Pode ir lá já. Eu preciso de vocês. Pode ir lá, Lito. Tá. Tô indo, preciso. Tô indo, tô indo. Boa, boa. Eita, Zico, vai finalizar a live depois dessa ou vai continuar? Não sei, cara, não sei. Bom, já tem um dano, vou fazer mais velocidade de ataque depois, claro. Pô, não tá mid, mano. Tão subindo, Zeke. Eu vou sair fora. Tô saindo fora já. Os caras lá tá bom, cara. Se deixar crescer já. Aí é ruim. Você que tamo junto. E aí, Jorgel, salve. Tá em live já, Jorgel, lá? Rapaziada, não esqueça da campanha. Tá, beleza. Zé, corre, quase dá um grito se você quiser o ult. Tá, beleza. Pode gankar o bot aí. Se tiver aqui, eu arrasto. Isso aí, passa aí. Beco não sabe jogar, não. Vou descer. Tá briga aí? O Juan tá vindo aqui. Tá bom, aqui, ó. Tem muito o que fazer aqui, não. Tá colocando pressão, mas não vou levar a torre, não. A câmera matou, hein? Vou explodir o bot. E aí, como tá a situação aí? O Juan gastou o Red, viu, mano? Boa, boa, amiga. Vou tentar roubar o Red dos caras. Agora que morre, não? Tá correndo ali. Ah, morre. Na verdade, de frente aqui. Boa. Isso, rapaziada. Freio agora, o freio tá forte agora. Pegou o Blue, mano. O Red, né, bro? Toque, Zik. Não vai dar, não. Vou virar a briga. Ah, faltou pouco pra matar lá, hein? Eu não morri aí, mano. Ah, faltou muito pouco, cara. Olha, os caras tudo sem HP. É, tudo sem HP. Tudo sem HP. Freya sempre foi o herói do Glória, será? Será, rapaziada, o herói do Glória? A Freya é muito boa no X1, cara. No X1 ela é muito boa. Boa. Acho que você matou. Nice, God. Dá pra fazer os objetivos lá. A Oma também vai ficar forte já. Cadê a faixa dos caras? Tá aqui. Levar o mid. Ela foge muito fácil. Não, uma... eu fui atrás. Tá chegando, judeu? Ajuda. Tem ult? Tem. Pode já tirar. Você. Tá, beleza, não vai dar briga aqui não. Vou tentar jogar um, pode sair. A gangue tá chegando.
Tem tartaruga, eu faço também. Legal, ela vai vir aqui. Sim. Beleza. Boa, só sai. O Lorde ressurgirá em breve. Vai explodir aquela uma lá. Não dá over aí não. O atacante passou. Bunda, ela vai nascer aqui, ó. Tá, eu solo o Lorde lá. Só esperar um pouquinho que eu solo. Beleza, é isso. Você queimou o caçar? 5 segundos. Deixa pra cá então. Não sei se o pessoal vai responder. Tô esperando alguém passar aqui. Ah, Benedetto. Você fala pra aqui, mano. O Ama também. Vamos brigar, briga de escudo então. Eu não tô com minha ult não, filho. Vem cá, vem com a Zeke. Deu bom, deu bom. A Bene tá vindo, a Bene tá vindo. Tô indo. Tá aqui, ó. Nossa. Olha o dano do negócio. Boa, ainda bem que tinha um eliminar ali. Vocês entenderam, rapaziada, porque a minha tá bom, boneco desse? Tanca, Claude, tanca, Claude, tanca. Mas não faz não? Calma aí, tô chegando então. Chegando, tô chegando. Faz seu tanque aí. Bora. Misteriosamente que dó, né, véi? Tudo. Bora, bora, rapaziada. Dá um criticão da massa. Quase. Eita. Ah, que mentira. Normal, normal, normal. Normal, rapaziada. Se o Zeke fizesse um tempo. Não ia contar. Se o Zeke fizesse um quadro, seria estranho, velho, pra Mika no time. Não, é, não, é impossível. Se eu pegasse um pento, então ia dar até uma skin pra ela, velho. Faça obrigado por dar KS, tá ligado? Faça não, Mika, merece até uma skin. Merece até uma skin, mano. Nem ia contar, nem ia contar. Nem ia contar. Vai estar full lagado, será? GG. Mas é isso, rapaziada. A partir de dinheiro era mais pra mostrar skin, mano. Mas pra mostrar skin é vocês, tá, mano? A skin do Esquadrão Verão. É isso, GG. O importante é que a gente.